do Paulinho. Luan é uma espécie de Caio Ribeiro do futebol. Ambos viveram de um único campeonato bem jogado durante toda a carreira, suficiente para serem tratados frequentemente como promessas do futebol brasileiro. Por conta disso, o meio alvinegro, que já ultrapassou os 27 anos, seguirá, independentemente de seu desempenho esportivo, fechando grandes contratos e enriquecendo muito sua conta bancária. Mas dificilmente será ídolo de alguém. Talvez apenas do grupo de empresários e dirigentes que com ele ganham dinheiro, pelo menos até que suas chuteiras sejam penduradas. Ontem, ao fugir da cobrança de penalidades numa final de campeonato, ainda que o simples paulistinha, mas pelo medo de enfrentar o rival do Corinthians, não dele, Palmeiras, Luan exemplificou o seu objetivo no futebol. E sequer tinha algo a perder, porque inserido num esquema circulatório de transações futebolísticas, se anotasse o gol, permaneceria por mais algum tempo no timão e, em perdendo, não faltariam interessados em contratá-lo, ainda que por razões nada esportivas. Por outro lado, há 3 anos, o jovem Patrick de Paula lutava para ser jogador e, por muita sorte, foi descoberto na Taça das Favelas, torneio organizado pela Liga de Futebol Nacional do Brasil, que sequer é conectada com a Federação Paulista e afronta os interesses da CBF. De lá para cá, ralou na base alviverde até ser alçado à equipe titular do Palmeiras. Sem privilégios, precisando matar um leão a cada dia, como sempre fez em toda a vida pretérita. Diferentemente de Luan, Patrick tinha tudo a perder no derradeiro pênalti que cobrou e converteu, responsável pela conquista palestrina. Ainda assim, corajosamente enfrentou o desafio e novamente, por méritos próprios, venceu. O futebol brasileiro precisa definitivamente de mais Patricks e nenhum Luan, para que possa novamente reencontrar o rumo perdido, desde que a cultura do medo excessivo da derrota, implementada pelos nossos treinadores, associada à das negociatas de bastidores, se sobrepôs às da meritocracia e da liberdade criativa, imortalizada pelos vários gênios da bola que o futebol brasileiro concebeu e exportou anos a fio pelo mundo afora.